Oi, gente! Hashtag Madu Speaker na área. E bom, no vídeo de hoje eu não vou contar onde eu estou. Vocês vão ter que descobrir depois. Mas é isso. We are. Estou com a Gabi. Dá oi, Gabi. Oi. Daqui a pouco ela aparece e vamos fazer coisas incríveis, não é mesmo? Estamos cantando Big Time Rush. This something. We are. Que susto. Foi pronto, lascou-se. Lacrou, amiga. Oi? The answer to a never-ending story. Pessoas, eu quase infartei. E aí, quase morreu? Quase. Se não fosse pelo quase. Oh, cru. Meu Deus. A gente vai morrer. Cara, sei que eu fiquei fazendo isso. Ai. Para, grava você que eu não sei gravar isso. Nossa, meu cabelo tá muito cagado. E o meu? Amiga. Jinx! Escondamos nossas mãos. Obrigada pela participação. Tchau! Adeus! Até amanhã. Isso aí, tá? Não esquece! Tem que trazer o fermento. Por que fermento? Amiga, ficou... Olha a fogueira, ia. Meu Deus. Agora só um... Será que dá pra fazer alguma coisa? Amiga, está na frente da minha câmera, amiga. Será que dá pra ver alguma coisa? Peraí, eu vou ligar o flash. Olha, obrigada pela luz extra. Vai gostar Vai sem lá. filmar. Pela luz extra no meu... Ih, foguinho. Olha. Cresce fogo, cresce fogo. Começa a soprar do Nós nada. somos largado e pelado aqui. Vai, tô filmando. Não. A gente tá filmando, tio. Modo de pouca energia. Amiga, depois você me passa algumas coisas, tá? Porque a coisa aqui tá bem complicada. Meu celular daqui a pouco tem hora que susto. Tio, cuidado. Foi, moço? Ele engoliu coisa. Nossa, Tudo bom? Obrigada pela Olha lá, luz de luz volta. Não, amiga. eu tenho que pegar aqui. Olha o foguinho. Esse fogo ninguém sabe fazer igual. É um fogo. Terra. Fogo. Terra. Estamos aqui no modo, Água e ar. modo sobrevivência. Isso aí. Ai, putz, mas onde que eu vou fumar? Tá bem atrás? É isso que dá, meu filho, ó. Puta, tô ficando defumado aqui. Eu falei que a gente ia sair defumado disso. Sai defumado. Olha a fumaceira, gente do céu. Tive que ir na pontinha do pé. Eu tive que ir na ponta do pé, porque será? Porque alguém é maior que eu, né? Fogueira! O que tá acontecendo, amiga? Você tá gravando vlog pro teu canal? O que aconteceu? Eu fui fumar. Foi Eita! fumaça na minha cara. Olha a pessoa mais linda que existe na vida. Tá Ela. atrás da câmera. Oi? Você falou, olha a pessoa mais linda que existe na vida. Eu falei, tá atrás da câmera. Ah, tá, obrigada. Eu não entendi, foi nada, mas a gente releva. Fumaça, você vai pro... Aqui, ó. Aqui é... Você não ligou o flash pra você filmar? Você ligou o flash pra filmar? Como que funciona isso? Você vai na câmera. Fogo. Gente, vem, sobe a sumaça. É sumaça, não é nem fumaça, né? É a sumaça agora. Né, amiga? Fogueirinha e a fumaça. Nossa senhora, fumaça, quem fumaceira. medonha, a fumaça, ela... É a chumaça agora. Meu Deus. Peraí. Ai, barulho. Esse é o fogo, Uau. pra quem não sabe. Quem não sabe. Olha que bonito que fica. As crianças, às vezes, acham que fogo Muito maravilhoso. Vou trocando lugar aí. Olha a lua atrás das nuvens. Onde é que tá a lua? Não tô vendo lua.
Atrás de Ureia. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Estamos aqui escutando Noah Ureia. Ureia. Oh my God. Eu não falei. I don't. Yes! Very good! I don't not. Esse é meu inglês, tá? Exatamente por isso. Tá ótimo. Deixa seu like, se inscreve no canal. Ó, a Gabi tá ali, ó. Ela tá... Mostra a Candide também, ali, ó. Não dá pra ver nada, mas tá aqui. Não dá pra ver. Ser você, Noah. Ela, principalmente, por favor. Sério. Ela, principalmente, eu aqui, né? Amiga, eu assim, ó. Cara, ela tá tipo... Tchá! Ela quer, tipo, muito conhecer você, entendeu? Como é que eu... Ela tá tipo... Trá! Tá, ela quer muito conhecer você. Então, por favor, entre em contato. O Instagram dela é GabiZap. Eu vou deixar aqui, tá? Por favor, Noah. Veja o vídeo. E, por favor, mande mensagem pra ela. Ela gosta, tipo, muito de você, sério. Ela é, tipo... Eu não sei como te explicar, entendeu? Mas ela tá quase chorando aqui. Então... Amiga, não chora. Tá vendo, Noah? Eu preciso que você mande mensagem pra ela. Obrigada. Assim, ó. Então é isso. Deixe seu like, se inscreva aqui no canal, compartilhe o vídeo e beijos.